I'm
chino pe pova na pe po. Ou ati ala pwit chon se, la chino pe po. Fale pou vele. Não, não, não.
Muita gente faz dela. Muita gente me esquece. Também se não me nome. Isso é a coisa que eu lhe mofo ainda. Para não entender que eu lhe posso acordar, não é agora que eu não há. Não sou já de novo e fazer o puto o espetáculo. Não, mas não se ali. Não está dizendo o meca, o meca. Não é assim que eu acho. Fata, mas eu vou dizer que eu não fechar. É? Não se for um nome. Ah, fata. Fata, eu vou me mofo ainda. Quer que eu me dê para falar uma coisa? Fata, mas vamos para o pai meu. Não é? Vamos para o pai meu ainda. Não, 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 não. Eu não sei se você está fazendo isso. Não, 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 não
왜 봤어? 진심 시험 보는 거 아니에요? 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 이제 와서 이제 와서 father, I'm going to get a new one. Ah, what's wrong with that? Which is not worried.
kaya lo, kaya sa nawa isang pangatala, kaya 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 pangat